Adivinhe a palavra embaralhada. No vídeo de hoje você terá que adivinhar a palavra embaralhada. Serão 20 rodadas, e a cada acerto você marca um ponto. E ao final do vídeo, conte para a gente quantos pontos você marcou. Você está no Quiz Inteligente. Não se esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal para receber mais vídeos como este. Então bora começar o nosso desafio. Número 1. Qual é a palavra? A dica é fruta. E a resposta é morango. Número 2. Qual é a palavra? A dica é profissão. E a resposta é dentista. Número 3. Qual é a palavra? A dica é país. E a resposta é Portugal. Número 4. Qual é a palavra? A dica é parte do corpo. E a resposta é orelha. Número 5. Qual é a palavra? A dica é animal. E a resposta é elefante. Número 6. Qual é a palavra? A dica é objeto. E a resposta é binóculo. Número 7. Qual é a palavra? A dica é fruta. E a resposta é manga. Número 8. Qual é a palavra? A dica é cidade. E a resposta é Manaus. Número 9. Qual é a palavra? A dica é planta. E a resposta é coqueiro. Número 10. Qual é a palavra? A dica é parente. E a resposta é irmão. Número 11. Qual é a palavra? A dica é eletrodoméstico. E a resposta é micro-ondas. Número 12. Qual é a palavra? A dica é música. E a resposta é sertanejo. Número 13. Qual é a palavra? A dica é ferramenta. E a resposta é martelo. Número 14. Qual é a palavra? A dica é comida. E a resposta é lasanha. Número 15. Qual é a palavra? A dica é esporte.
E a resposta é... Handball. Número 16. Qual é a palavra? A dica é planeta. E a resposta é... Mercúrio. Número 17. Qual é a palavra? A dica é eletrônico. E a resposta é... Smartphone. Número 18. Qual é a palavra? A dica é fruta. E a resposta é... Abacaxi. Número 19. Qual é a palavra? A dica é meio de transporte. E a resposta é... Balsa. Número 20. Qual é a palavra? A dica é tempero. E a resposta é... Alecrim. E esse foi o nosso desafio de hoje. Conte nos comentários quantas palavras você acertou. E se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal para receber mais vídeos divertidos como este. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.